Nessa aula eu vou mostrar como trabalhar com propriedades computadas no View. Aqui no site oficial está escrito o seguinte: "In template expressions are very convenient. Nos templates são bem convenientes. As propriedades computadas são bem convenientes. Mas, but, they are meant for simple operations. Mas eles foram feitos para operações simples. Então são utilizadas dentro do template, mas para fazer operações simples." Colocando muita lógica nos, nos templates, pode deixá-los bem inchados e também de difícil manutenção. Olha o exemplo que ele dá. Tem uma propriedade reativa, que é o autor, que é um objeto, e dentro dele tem um array, que é o books. E aqui no template, olha só o que ele faz. Ele faz uma verificação. Se o número de books for maior do que zero, vai mostrar yes lá no template. Se não, vai mostrar no. Eu vou copiar isso aqui. No Ctrl C, venho aqui. No app.view, coloco aqui dentro dois scripts, coloco aqui e agora eu pego isso daqui e coloco no meu template. Vem aqui, coloco no meu template. Olha só o que, que vai acontecer. Eu já iniciei aqui no terminal, já iniciei aqui, coloquei o npm run dev. Vem aqui no navegador e olha que apareceu: has published books, yes, ou seja, ele fez essa verificação aqui. Se o número de livros for maior do que zero, mostra yes. Se não, mostra no. Mas ele tem mais de zero. Não tem? Está aqui ó. Tem três livros. Isso aqui é um bom candidato para uma propriedade computada. Por quê? Porque eu vou utilizar no template e ele também faz coisas simples, como é essa verificação aqui. E para utilizar, para criar uma propriedade computada, você vai fazer o seguinte: você vai vir aqui e colocar computed. Então vem aqui logo depois. Do reter do data aqui vai ser computed, computed, lembrando que eu estou utilizando a Options API. Daqui a pouco eu vou mostrar como fazer a mesma coisa na Composition API. Então, tem aqui computed e ele colocou aqui. Você tem que prestar muita atenção. Olha só, ele criou um método e criou uma função. Mas, só que na hora de chamar essa função no template, ele está chamando aqui, ó. Deixa eu dar um zoom um maior. Ele está chamando aqui como uma propriedade. Então, quando falamos propriedade computada, é porque no template nós chamamos ele como uma propriedade, não chamamos como uma função. Mas para criar, é como se fosse uma função, tá vendo aqui, ó? É uma função. Então, eu vou pegar isso aqui, dar um Ctrl C, vem aqui no computed e coloco aqui dentro. Legal. E agora eu vou pegar isso aqui esse publisher books message. Opa. E vou colocar aqui. Aqui, ó. Eu vou chamá-lo como uma propriedade, não vou chamá-lo, opa, o que aconteceu? Dá então, Ctrl C, vem aqui. Eu vou chamá-lo como uma propriedade e não como uma função. Não vou executar aqui uma função. Eu vou chamar como uma propriedade computada. Vem aqui e continua literalmente da mesma maneira. Então, recapitulando, você vai trabalhar com uma propriedade computada, fazendo coisas simples, operações bem simples, e você vai trabalhar dentro do template. Você vai utilizá-los dentro do template. E você vai trabalhar nas, com as propriedades computadas, com as propriedades reativas. Então, aqui como é o caso do autor, que é uma propriedade reativa. Está vendo aqui? Ó? O autor é uma propriedade reativa. Então, estou trabalhando em cima de uma propriedade reativa, fazendo coisas simples para mostrar no template. Então isso que é uma propriedade, uma, uma propriedade computada faz coisa simples em cima de uma propriedade reativa e utiliza no template. Resumindo é isso. E agora eu vou mostrar como fazer a mesma coisa utilizando a composition API. Eu vou tirar tudo isso aqui. Eu vou colocar aqui em cima setup, setup e vou importar aqui. Olha só, eu vou importar o que? O reactive e vou importar também o computed. Então, para trabalhar com uma propriedade computada, eu preciso importar aqui o computed from from que? From view, claro. Daí agora eu coloco const autor vai ser igual reactive. E aqui vai ser o Deixa eu só lembrar aqui, é o books, né? É isso aqui, o books. Deixa eu dar um control C aqui, coloco aqui e também tem o name deixa eu só o name eu não vou utilizá-lo mas como ele colocou eu vou colocar aqui também eu vou pegar o name opa vou pegar o name que está aqui um então, ctrl C coloco aqui também coloco aqui legal então eu tenho uma propriedade reativa que é o autor e agora eu vou trabalhar com uma propriedade computada para transformar a lógica que eu tinha que é a lógica verificando se eu tenho mais de zero livros. Se tiver mais de zero livros, mostra yes, se não, mostra no. Mas eu vou vir aqui e colocar const, vai ser o quê? Qual que é o nome que ele colocou aqui? Que é o, deixa eu só vir aqui, é esse aqui, é o Published Books Message. Então dou C venho aqui, coloco aqui, vai ser igual, computed, trabalha aqui dentro com uma error function e agora aqui dentro eu faço a lógica coloco um return return o que essa lógica aqui isso daqui não ctrl c não ctrl v aqui mas só que esse diz aqui ele não vai funcionar tem que colocar somente autor autor .books. agora eu volto aqui atualizo e apareceu yes opa já funcionou tá vendo e para finalizar essa aula olha só que legal a propriedade computada, ela é cacheada, isso mesmo. Ela só vai ser computada novamente, ou seja, ela só vai fazer essa operação novamente se a propriedade reativa ela for alterada. Se ela não for alterada, o valor que eu vou utilizar aqui, que é utilizado aqui, ele é cacheado. Olha só que legal. Então, se o valor aqui do autor não for alterado, mas propriamente dito aqui do books não for alterado, então, quer dizer que não vai fazer toda essa verificação novamente, porque o valor é cacheado. Mas isso vale somente para quando eu estiver trabalhando dentro da propriedade computada com propriedades reativas. Se eu não estiver trabalhando com propriedades reativas dentro da propriedade computada, ele não é cacheado. Então, ele é cacheado somente se eu estiver trabalhando com as propriedades reativas. Então, ele verifica se o valor da propriedade reativa foi alterado. Se foi alterado, daí faz. O cálculo novamente, senão ele não faz, senão ele utiliza o cache, ele é cacheado. Legal, né? Então é assim que trabalha com as propriedades computadas no View.